Bom dia, Donda. Bom dia, meu amigo. E aí, tá tudo bem? Tudo bem. Donda, eu botei um vídeo seu, foi o maior sucesso na internet. É. Para o vídeo ser pequeno, o meu canal ser pequeno ainda, mas sua visualização foi mais do que o canal. Foi além, viajou para muito longe. Aí o pessoal gostou muito dos seus vídeos, sabe? Do que você falou. Aí me perguntaram, disse, tinha quem é aquele vídeo daquele homem meio doido, aquele velho meio doido. Eu disse, rapaz, não é doido não, eu achei ele muito positivo e fala a verdade e é um homem destinado na vida. Aí sim, aí eu queria saber a história como você foi para o Goiás. Ah, sim, esse que falou isso para você, aquele é o velho doido, é porque não tenho a coragem que eu tive, graças a Deus. Tive e tem, graças a Deus. Eu viajei daqui, meu amigo, em 1970. Eu fui para Goiás, fui vendido em Pau de Arara. Só você sabe como é vendido, você não entende isso? A gente faz a despesa, quando chega lá, o patrão da gente paga a despesa da gente, certo? Então eu viajei, eu, pai, mãe, em 70, foi uma seca grande. Eu acho que você deve saber disso aí, você. Sim, eu vejo falar muito. Então foi o seguinte, nós fomos para Goiás, eu tive 9 dias de viagem. De São Vicente do Siridó a Itubiara, divisa Minas com Goiás, certo? E lá nós fomos para a Pessal. O dono da pensão já morreu há muitos anos, chamava Mané Pinhão. Aí dessa pensão, nós ia para as fazendas, porque os fazendeiros vinha para levar nós para a fazenda. Então eu fui para Santa Helena de Goiás. Santa Helena de Goiás. É uma cidade muito afamada, uma cidade linda. Morei lá 20 anos, entendeu? Inclusive eu tenho família lá. Eu tenho uma filha lá, tenho cunhado, tenho cunhada. Então é o seguinte, a vida é assim mesmo. Agora é o seguinte, cara, que eu vou explicar para você. Eu estou aqui no Cariri, porque eu amo meu Cariri. Gosto do meu Cariri. Me aposentei. Sabe como é que é, né? A gente se aposentando, é bom estar a gente no cantinho da gente, que nem eu tô. Louvado seja Deus, né? E outra coisa que eu vou falar para você, tudo certo. Ninguém sabe o dia da manhã. Sabe por quê? Eu trabalhava pros outros. E hoje eu trabalho para mim. Tá vendo isso aqui, ó? Tudo é eu. Aqui é tudo é custo meu aqui. Tudo isso aqui foi dinheiro. É dinheiro. Não é brincadeira, não. E tô feliz, graças a Deus. E é o seguinte, meu amigo. Ninguém sabe o dia da manhã. Hoje é eu, amanhã pode ser você. É. Assim, agora o rapaz falou assim, velho, doido, ele não quis por mal intenção. Ele não. Falou assim, porque ele achou o senhor muito estimado, sabe? Aí não é todo cabo que diz assim o que sente, não. Que, tá entendendo? Eu tô entendendo, mas não esquento com isso, não, cara. Não. Esse cara que falou, eu, velho, doido, tá vendo? Um dia ele veio aqui me visitar e não, eu pegar na mão dele. Ele perguntou quem era tu. Não, mas ele gosta de tu. É. É assim, a gente tem uma maneira de falar quando o cabo é disposto, o cabo é de doido, né? É. Não é assim? Não, mas você não quer dizer nada, não. Não, quer não, quer não. Isso aí pra mim é normal. É normal. Pô, tá aqui nem comigo. É. Agora. Mas uma pergunta. Tu foste de quê pra Goiás, tu dissesse? Eu fui com? Foi em quê? Eu fui em Pau de Arara. Mas não foi de ônibus ou de avião, não? Não, isso é coisa para empresário, naquele tempo para ir daqui para Goiás, de ônibus, isso é negócio para rico. Nós fomos de Pau de Arara. Sabe como é Pau de Arara? Uma Mercedes com a lona por cima. E uma gaiola, né? É, a gaiola, certo? Eu gastei naquela época 9 dias de viagem. Então é o seguinte. Quando nós chegamos lá, arrumei um patrão, eu fiquei lá 20 anos. Mas tu foste morar alugado ou como é que foi lá? Não, nós fomos direto pra fazenda pra ele trabalhar. Lá nós tínhamos os direto patrões fazenda, esperando, né? A gente. Sim. Tá entendendo? Fomos apanhar algodão. Naquela época não existia o maquinário que existe hoje. É tudo manual, né? É. Eu queria que esse vídeo fosse até lá, pros meus amigos, meus patrão, que eu deixei muita amizade lá. Viu? Lá no Goiás. Ah, lá no Goiás. Olha, eu conheço Santa Helena, Rio Verde, Acreúna, Paraúna, Indiara, Cesarina, tudo em Goiás. Eu conheço a região de Goiás mais do que aqui da minha Paraíba. Eu morei lá 20 anos, rapaz. Não é 20 anos, não é 20 dias. Casei lá. Casou lá, né? Foi, eu casei no lugar por nome de Paraúna. Só que minha esposa era, que já faleceu. Era de Caicó, Rio Grande do Norte. Sim. Ela faleceu lá no Goiás ou aqui? Já em São Paulo, porque toda a vida eu fui trecheiro. Sim. É. Então a minha esposa é da família de Antônio Vicente de Lucena, lá de Caicó. Eu tenho os parentes dela aí também. Quer dizer que se torna sendo meus parentes, né? É. Certo? Então é o seguinte, cara, tudo é coisa da vida. E dá graças a Deus
quem tá contando a história, né? Eu acho bom contar a minha história do meu passado. É, graças a Deus. Aí eu ia falar com o senhor, para o senhor contar uma história do Goiás. Mas primeiro, pega aquela cabeça de Madalena, porque pelo que o senhor falou assim, o senhor tinha muito amor a ela, não tinha? A minha Madalena? Sim. Ave Maria, eu amarro a minha vaca. Mas deixa pra contar depois. Vai buscar a cabeça dela lá e bota aí, aí nós vamos, depois no final nós fala. Pode ir. Buscar a cabeça da minha Madalena. Pode pegar ela lá. Chega, Madalena, passa. Vai estar tá morto. Como é que vai? Era óbvio, né, Madalena? Vai ver a minha Madalena. Olha aí, vem aqui pra você, ó. Ela, você aí. Ela fica aqui no chiqueiro, né? É, ela fica aqui direto. Isso é minha Madalena. Pronto, mas senta lá. Aqui ali, meu amigo. Essa vaca foi a primeira vaca que eu comprei. Só tu vendo, viu? Foi a primeira vaca? Foi a primeira vaca. Eu comprei essa vaca e essa vaca me dava 10 litros de leite. Não, mas deixa pra contar depois. Vamos do Goiás. É, diga. Pode perguntar, o que você quiser. Mas lá no Goiás tu me falou que chegou a cortar lá toco de machado, não foi? Não, rapaz, naquela época, rapaz, não tinha o maquinário que tem hoje, não. Lá era tudo atrasado também. Lá nós arrancava esses pezão de ave assim, ó, pelo tronco. Nós arrancava toco, fazer roça. Eu fui no... quando Goiás tava começando, rapaz, em 1970, era tudo atrasado. Entendeu como é que é? Não é que nem tá hoje, não. Hoje é tudo é maquinário, é lá, é aqui, é em todo lugar do mundo. Entendeu? Sim, eu comi daqui no pau de arara. Vocês comiam o que no caminho? 9 dias? Ah, meu amigo, isso aí é uma pergunta boa que você me fez agora, viu? Ah, nós comia uma rapadura com farinha e aquele tipo, sabe? A gente comia, bebia água, ficava forte e tome na estrada. Tome na estrada dia e noite, porque naquela época... Era farinha com rapadura era, e água? Era farinha com rapadura e queijo. E queijo e também? É. E é o seguinte, naquela época não tinha pista que tem hoje não, asfalto não, que nem era. É, entendeu? Naquela época, assim, nós... Hoje não. Hoje o cara sair daqui pra Goiás é 2 dias e meio, 3 dias. Naquela época foi 9 dias no caminho. 9 dias. 9 dias não é, você sabe que não é fácil dentro do caminhão pau de arara, né, bicho? Cheio de gente? Cheio de gente, criança. Criança chorava, criança mijava dentro do carro. Só não... Olha, é coisa que era me dói no coração. Você olhava aí pra uma mulher sem ter o comer, não era? Era desse jeito mesmo, sabe? Aquelas paradas horríveis, o povo parava assim, ficava olhando, falava, ô nordestino corajoso, vieram pro Goiás. Aí falava assim, quando nós chegamos em Goiás, seja tudo bem-vindo, desse jeito. Eles diziam, não era? É, eles diziam. Eles são um povo, como é que eles são? São um povo bom? Sou um povo bom. Eu, pelo menos, vou te falar uma coisa. Eu deixei afilhado lá, deixei uma afilhada, certo? Meus patrão, até hoje, se eu chegar lá hoje, é só bater na porta. Tô em casa. Né? Aí comecei, né? Trabalhar. Arrancava toco, né? Arranquei muito toco. Botando broca, né? Depois as coisas começaram a melhorar pra mim, né? Que o patrão gostava de mim, tudo bem. Aí um rapazinho novo e tal e coisa. Ele mandou o tratorista me ensinar a trabalhar com o trator, arachão. Meu amigo, fiquei 10 anos só olhando no chão e plantando pros outros. Até hoje, se for preciso, eu faço isso. Mas, graças a Deus, não é preciso, né? É. Mas vou te falar uma coisa, não foi fácil também não, viu, bicho? Eu queria que algum fazendeiro velho de lá, aqueles meus amigos, visse meu vídeo. Porque tem muitos que já morreram. É. É, tem muitos que já morreram, mas é o seguinte, a coisa melhor do mundo é a gente saber viver no mundo. Eu chego em Santa Helena hoje, estou em casa, Santa Helena, Rio Verde, onde eu quiser hoje. É, porque fiz amizade. Lá tem muito jagunço, tipo, essa fala, né? Mas, rapaz, é o seguinte, cara, eu vou ficar quieto. Tá entendendo como é? Que não é bom falar não, né? Não, porque é uns assuntos meio, a gente não pode, né? É uns assuntos que vamos passar por cima, né? É, deixa, né? Pra lá isso aí, né? É, vamos deixar isso pra lá. Mas tem que falar em vida, né? Apesar de que você tá com a vaca morta aí, né? A Madalena aí, ó. Certo? Sim, mas aí eu queria saber novo. Aí no caminho, e o carro é cheio de criança também, daquele jeito? Ia, rapaz. Aqui quando virava um, era pouco, escapava pouco, não era quando virava um? Naquela época era, mas morria graças muito. A Deus, ninguém nunca viu falar em acidente com pau de arara, não. Viu não? Viu não, ia muita criança, muita mulher grávida, sabe como é que é? Mas tu via muita criança com fome no caminho? Via, porque é o seguinte, menino quando quer, meu, não tem esse negócio. Ela chorava, não era? Aí chorava e ajeitava um comer, um lanche, uma coisa para as crianças e nós caía no mundo, né?
Só tu vendo ele. É a vida fácil, difícil não. Do nordestino, né, rapaz? A vida do nordestino. Os nordestinos tá tudo rico. Ei. Pelo menos tá aposentado, que nem eu tô aposentado. É. Mas eu sabe, que tu sabe que as despesas hoje é muito caríssimo, né? É. A gente tá aposentado, mas a gente tem que saber controlar, porque senão o bicho pega. Uma aposentadoria não é fim de mundo, não. É não. É pra se manter. Porque o senhor só tem o dinheiro mesmo de se manter. Aí vem troca um garrotinho, mas mixaria, né? É, às vezes vem do garrotinho. É assim, a vida é assim mesmo. É. Eu gosto de criar um bichinho, né? Isso aí. Agora, de todo jeito, a vida do Nordeste e a vida do Goiás, naquele tempo. Lá no Goiás era melhor do que hoje, né? É. Não, ou não, entenda. Naquele tempo no Nordeste era muito difícil, não era? Era tudo muito difícil. Não tinha água praticamente, não era? Não tinha água, tinha um tal de emergência. Era o lenda da cachorra maga, não era? Ah, era. Eu vou te falar uma coisa, não foi fácil não. O nome do programa do governo chamava Cachorra Maga, não era? Era Cachorra Maga, era Cachorra Maga. Era arruma de gente com as carroças, eu lembro. Era. Trabalhando pra ganhar uma mixaria, não era? Era, hoje o povo tá tudo rico. Mas aquela tá mixaria. É. Hoje melhorou muito. Ah, graças a Deus, o Nordeste, velho, melhorou muito. Goiás, esse Mato Grosso. Eu tive até em Mato Grosso, bicho. Foi, não foi? Foi. Tive até em Mato Grosso, certo? Outro dia você vai contar mais história. Mas eu queria saber. Você já disse uma vez, mas para outras pessoas que não viram ainda, me conta a história pelo amor que você sentia por essa vaca. Você tinha amor por ela ou pelos 10 litros de leite? Quer saber a verdade? Peguei agora. Hein? Ah, você agora, vou botar a tela no colo. Você agora me pegou. Quer ver? Aí o senhor falou 10 litros, mas eu não sei se o senhor se emociona mal dos 10 litros ou pela vaca. Mas rapaz, tu começasse a adivinhar. Essa vaca me dava quase a despesa de casa, rapaz. 10 litros de leite eu vendia todo dia. Era, né? Era. Quando ela morreu eu fiquei doidinho. Mas já comprei mais duas vaquinhas, rapaz. Isso aí. Ela deixou uma filha muito mimosa que nem ela. É, graças a Deus. Ei, aí me diz uma coisa. Como é que tu faz pra chamar elas? Como é que eu fazia pra chamar ela? A mãe dela, essa daí. É, chamar Madalena, Madalena, chega, chega. Eu não ia lá na capoeira buscar o gado, não. A Madalena, quando ela levantava a cabeça assim, aí eu falava, Madalena, chega. Meu amigo, essa vaca deixava os outros tudo empatar e vinha que vinha, porque a ração dela já estava feita. Aqui nesse cuxo aqui, ó. Sei. Aí os outros acompanhavam ela. Ela vinha por cima de pau, por cima de pedra, não tava nem aí. Quando chegava aqui, ó, enchia a barrigona dela. Ô, rapaz. Até o resto sempre mata minha vaquinha. Aí foi a cobra que matou. Ah, rapaz, não foi um cascavel. Tu tava onde na hora que tu viu? Tu tava onde? Não, eu tava em casa, sabe? Mas foi o seguinte. Aí eu fui buscar os bichos, chamei ela, falei, Madalena, chega, chega, Madalena não veio. Aí eu fui lá, digo, eu vou buscar os bichos hoje. Quem será que tem com Madalena? Aí Madalena ficou longe do outro gado, não tava junto, sabe? Aí quando foi no outro dia, meu amigo, eu botei comer pra Madalena, na mesma hora que eu fui buscar ela. Madalena não quis comer. Já de noite, eu digo, agora lascou. Quando foi no outro dia, Madalena amanheceu morta, dentro do curral, bicho. Só tu é, mas foi uma tristeza, viu? Tu ficaste triste, foi? Fiquei triste. Ah, filho, eu digo, eita, morreu minha Madalena, agora não tem mais leite. Foi fácil não, cara. Mas tu sentia amor por ela mesmo? Sim, amor sim. Assim, né, de animal, ah, né? Sim, é, fato que... Porque tem gente que pensa duplo sentido, pensa coisa... Não, não, aqui eu gostava dela, porque ela era uma vaca mansa, uma vaca que me dava 10 litros de leite todo dia, me ajudou muito. Mansa, né? Mansa. Era mãe de leite, mansa, né? Era mãe de leite, certo? E é o seguinte, cara, a gente não pode ter amor a essas coisas, isso não existe não. Isso depende da luta. É. Você se pega com bicho, né? Não presta não. Não, não pega, não presta porque às vezes você tem que vender. É. Esse dia eu vendi o garrote aqui, aí o cara falou, rapaz, tu tá com dó do teu garrote. Eu digo, rapaz, eu tô com saudade dele, vai deixar saudade, mas leva quando eu morrer, não vou levar nada não. É verdade. É desse jeito, a vida é assim mesmo. É, cara, não é fácil não. Aí, pra finalizar o vídeo, vamos ali pra tu mostrar as embarcadas que tu chama? Ah, tu fala embarcador? Eu chamo o breque, né? É embarcador, né? É embarcador. Vamos lá mostrar. Lá em Goiás é embarcador, mas aqui é breque, vou te mostrar. Bora lá. Eu vou guardar a cabeça da minha vaca. Ah, pode ir guardar. Bota no canto que ela fica. É, hein? Minha filha, que aqui é seu cantinho, ó. Seu curral era esse aqui, ó. E era o curral dela aí? É, ela dormia aqui, ó. Aí continua aí, né? Agora, por que a danada tinha caído no chão a cabeça?
É? A cabeça dela tinha caído no chão por quê? O vento que deu. Foi, ah, por isso que ela caiu fora, não foi? Foi, eu achei, já fui logo buscar. Tá aí guardada a minha cabeça, da minha Madalena, rapaz. Vou te mostrar o embaicado. Mostrar meu currazinho com pobre, mas o currazinho caprichado. Eu penso que é caprichado, não sei. Desse jeito. Eu acho. Um bocado de gente me falou na rua, não foi nem comentário, que o senhor era muito organizado. É porque é o seguinte, cara. Tem que gosta de trabalhar, olha o tanto de estudo que eu já tenho. Aí, ó. Aqui vai pra palma. Aí vai tentar me estudar. Aqui é o seguinte. Aqui eu vendo bicho, sempre foi, não foi. Difícil, mas sempre eu vendo. Não vou falar que vendo bicho, porque é devagar as coisas. É verdade. Aqui é um embaicador. Tá até cheio de pau que o gado derruba, sabe? Aqui, tá aqui, aqui o caminhão já encosta aqui, ó. É, encosta lá. É. Aqui a gente tá vendo aberto, a rapa, né? Aqui? Tô vendo. O caminhão vem e encosta aqui, ó. Aí o bicho vai embora, aí quando eu compro, vem, descarrega. É. É. Aqui, assim. Deixa eu mostrar ali. Aí o comedor do gado, aí a cocheira. Aí, ó. Coberta, o comer já tá pronto essa hora. Tá. Olha, tá. Eu passei, tu tava aqui na cocheira de manhã. Foi, tu tava com todo lado. Foi cedo, tinha olha o tanque. Eu já posso pintar todo tarde pra amanhã cedo. Pronto, depois vamos sei o que tem que falar. Aí eu faço dois tratos por dia. Fiz um agora pra tarde. Quando for de tarde eu faço outro pra amanhã cedo. Pronto, eu vou encerrar esse vídeo aqui. E aqui vai ser o bebedor dele. Tomara que não aconteça aqui, não, né? Porque... tem o barreiro, né? Por enquanto. Ainda tem água ainda. Tem. Aqui é o tanque onde eles bebem. É água encanada. Eu descarrego lá o caminhão que chega, o caminhão pipa, sabe? Aí eu carrego aqui, tá? Descarrego aqui. É, o senhor falou naquele outro vídeo. É. Ah, pois é, pra ver esses vídeos tem que se inscrever no canal Dinha Universo. Dinha Universo, né? É, Dinha Universo. Aí tem um menino que tem um que eu tô montando magia pra ele de ocupamento comigo. É. O nome do canal do meu filho chama Vitor Selvagem. Isso. É meu menino, tem 10 anos, sabe? Estamos tudo de casa. É, tudo de casa. Estamos tudo de casa. Graças a Deus, estamos tudo de casa. Ah, pô, tem outro. Vamos mostrar aqui aquela água, peraí. Tem outro. Aqui é a água do barreiro, né? É. Tá secando. Aí, Donda, aí nós vamos se encerrando por aqui, viu? Valeu, meu amigo. Só vou mandar um recado aqui para um menino que o pessoal fica ligando, sabe, Donda? Ei, vai para fazer a feira do Ligeiro em Campina Grande, filmar o gado, outro dia vai em tal feira. Mas tu sabe que as coisas é difícil, né, Donda? Eu sempre fui essa feira. Foi, eu mas, não mas, assim, mas para mim ir e voltar, eu vou gastar uns R$70. É, é isso aí mesmo. O cara só arruma o da feira. É. Aí os caras dizem, vai lá filmar para gente ver o preço, mas eu vou falar o seguinte, eu me lembrei. Tem um cara chamado Neném Nossas Coisas. Presta atenção, o canal dele é Neném Nossas Coisas. Ele filma tudo. O que é de gato, Donda? Se você quiser ver no preço, pode escrever, que ele anda todas as feiras grandes que tem na Paraíba. Aí o cara vai e se inscreve no canal dele e vê. E ficamos por aqui. Inscreva no canal Dinho Universo. E valeu, Donda. Valeu, tudo de bom. Qualquer coisa, estamos aí. É, ficamos todos com Deus. Valeu.